Greenpeace é uma organização não governamental com sede em Amsterdã, nos Países Baixos, e escritórios espalhados por 40 países. Atua internacionalmente em questões relacionadas à preservação do meio ambiente e desenvolvimento sustentável, com campanhas dedicadas às áreas de florestas, clima, nuclear, oceanos, engenharia genética, substâncias tóxicas, transgênicos e energia renovável. Busca sensibilizar a opinião pública através de atos, publicidades e outros meios. Sua atuação é baseada nos pilares filosóficos morais da desobediência civil e tem como princípio básico a ação direta. O nome da organização veio do acaso. Na ocasião da estreia da organização para impedir um teste nuclear norte-americano nas Ilhas Aluetas, os ativistas tiveram a ideia de fazer e vender um bottom para ajudar a arrecadar fundos para a viagem. Ela deveria conter as palavras green, verde, e peace, paz, que constavam em duas bandeiras separadas, hasteadas a bordo da embarcação da organização, até então conhecida como Comitê Não Faça Onda. As palavras haviam sido separadas para expressar a ideia de pacifismo e defesa do meio ambiente, porém, vistas nas bandeiras e separadas, pareciam muito grandes para caber num bottom. Assim, foram juntadas e nascia a expressão Greenpeace, que passou a ser o nome adotado pela organização.